Brain. Era um belo dia ensolarado, então papai e mamãe haviam levado Caio ao parque para aproveitar um piquenique com seus amigos. Este parece ser um bom lugar para o piquenique. Aqui vou eu! Tchu-tchu! Oh, desculpe, Caio. Não vi o seu trem vindo. Todos a bordo! Venha, Rose! Pule no trem! Tchu-tchu! Tchac-tchac-tchac-tchac-tchu-tchu! Ah, não! Cuidado! Oh-oh! Onde está a Rose? De novo! Já sei! Que tal brincarmos de esconde-esconde? Eba! Eu amo esconde-esconde! Vamos brincar em pares. Irei esconder com Rose. E Clementine, você pode ir com Léo. Então, Caio e papai nos procuram. Ótima ideia! Vamos, Léo! Sei de um ótimo lugar para esconder. Vamos procurar um bom lugar para esconder, Rose. Léo, Clementine, mamãe e Rose correram para se esconderem de papai e Caio. Ok, Caio. Feche os olhos e conte até 10. 1, 2, 3, 4. Caio abriu seus dedos um pouco. Ele queria ver onde todos estavam se escondendo. Sem espiar, Caio. Desculpe, só queria ver onde eles estavam indo. Eu sei, mas se espiarmos, irá estragar o jogo. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok, estamos indo. Prontos ou não? Papai, vi alguém atrás daquela árvore. Ahá, te achei. Muito bem, Caio. Já achou o Léo e a Clementine? Não, ainda não. Bem, vamos procurar. Devem estar perto. Caio achou que podia ver alguém se mexendo atrás de um banco. Ahá, te achei. Ah, você nos achou. Depois de todo esse esconde-esconde, devem estar com fome. Vamos fazer nosso piquenique. Caio estava sentado na manta aproveitando o piquenique. Aqui está, Caio. Uau! Veja como é grande! Eu amo melancia! Ah, não! Ups! Não se preocupe, Rose. Pegarei outro suco. Papai procurou na cesta outro suco, mas tinham todos acabado. Ah, não! Não sobrou nenhum. Tudo bem, Rose. Podemos dividir. Que irmão bom você é, Caio. Formigas! Ah! Elas estão em mim! Estão em mim! Em mim! Tudo bem, Caio. Elas estão atrás do suco derramado da Rose. Veja. Ah, vamos mudar de lugar. Não queremos formigas nos lanches. Olha, Rose, seu suco não foi desperdiçado. Agora é uma delícia para as formigas. Caio achou que as formigas seriam boas em esconde-esconde, especialmente se estivessem procurando surpresas. Caio estava indo nadar com mamãe e papai. Chegamos, Caio. Está pronto para praticar o seu nado? Caio checou que estava usando suas boias. Elas o ajudariam a boiar? Sim! Caio olhou em volta e estava animado em ver um escorregador levando até a piscina. Mamãe, escorregador! Espere, Caio. Caio não deve correr na piscina. Pode estar molhado e você pode escorregar e cair. Olha aqui. Vê? Regra número 1. Sem correr. Caio queria estar seguro na piscina. Desculpa. Eu só queria ver o escorregador. Tudo bem, Caio. Bem, vamos dar uma olhada.
Caillou subiu a escada e sentou no topo do escorregador. Venha, Caillou. Estarei aqui para pegá-lo quando chegar na piscina. Caillou olhou para a mamãe na piscina, mas agora que estava lá, o caminho parecia muito longo até embaixo. Estou com medo. É mais alto do que eu pensava que seria. Tudo bem, Caillou. Vamos para a piscina no lado raso. Caillou desceu a escada para a piscina para juntar-se a papai. A água tinha a altura perfeita para ele ficar em pé. Melhor? Bem melhor. Olha, mamãe, estou nadando. Muito bom, Caillou. Que tal tentar nadar até o papai? Caillou nadou em direção ao papai. Isso, Caillou. Só mais um pouco. Consegui! Sozinho! Com certeza! Caillou assistiu mamãe nadar embaixo d'água. Ele estava impressionado. Tchanã! Caillou queria nadar embaixo d'água também, mas suas boias não o deixavam afundar. Caillou, você não consegue mergulhar com suas boias. Quer que assegure para você? Caillou ainda não estava pronto para tirar as boias. Tudo bem. Mergulharei um outro dia. Ei, sem correr! Olá, qual seu nome? Caillou. Oi, Caillou. Sou salva-vidas. Meu dever é fazer com que todos estejam seguros na piscina. Quando vejo alguém em perigo, sopro o apito. Vi aquelas crianças correndo ali? É proibido. Está certo. E obrigado por chamá-las a atenção. Caillou lembrou-se do que papai havia dito sobre correr na piscina. Se correr na piscina, você pode escorregar e cair. Exato. Aqui. Pode ser um salva-vidas também. Apite se vir alguém quebrando as regras. Ok? Caillou ficou muito orgulhoso de ser um salva-vidas. Diga, você já foi no escorregador? É muito divertido. Tentei, mas tive medo. É tudo bem sentir medo, mas um salva-vidas corajoso como você não tem nada a temer. Bem, acho que poderia tentar outra vez. Ótimo, e não se preocupe. Vou estar olhando para que nada inesperado aconteça. Caillou subiu a escada outra vez. Ainda parecia uma longa descida. Estou aqui, Caillou! Caillou estava pronto. Ele contou até três e desceu o escorregador. Um, dois, três! Ah, Caillou, você conseguiu! Que salva-vidas corajoso! Foi demais! Você viu o tanto de água que espalhei? Posso ir de novo? Papai, as regras dizem sem adultos no escorregador. Caillou estava muito feliz. Ele nunca mais teria medo de ir no escorregador. Caillou estava indo a uma feira de comidas com vovó e vovô. Uau! Olha toda essa comida, vovô! Isso mesmo, Caillou. É chamada Feira da Comida Mundial. As pessoas aqui estão fazendo comidas de vários países, Caillou. É uma boa oportunidade para você experimentar comidas que nunca comeu antes. Caillou podia cheirar várias coisas incomuns, mas não sabia o que elas eram. O que pode cheirar, Caillou? Não sei, mas cheira muito gostoso. Bem, então vamos. Você nos guia. Minha barriga está começando a roncar. Oi, tudo bem? Como posso ajudá-lo hoje? Olá, este é meu neto Caillou. Ele irá experimentar algumas comidas do mundo. Bem, Caillou, veio ao lugar certo. Você já experimentou um taco? Caillou pensou em toda a comida boa que mamãe e papai fizeram para ele em casa. Mas ele não lembrava de ter experimentado taco antes. Acho que não. O que é? Taco tem uma casca crocante por fora, com um recheio saboroso por dentro. Decidido, então. Um taco, por favor. Aqui está, Caillou.
Agora cuidado, Caiu. Não aperte muito forte. Nossa, o taco de Caiu tinha se quebrado. Parecia tão delicioso e ele não teve nenhuma chance de dar uma mordida. Isso pode acontecer com tacos. Aqui, pegue outro, na casa. Obrigada. Lembre-se de ter cuidado agora. Tente não apertar tão forte. Caiu segurou o taco com cuidado em suas mãos e deu uma mordida. É muito bom! Caiu achou que os tacos eram muito saborosos e gostou de como a parte de fora era crocante. É crocante? Ah, experimente! Ok, Caiu. Para onde agora? Uma mulher na próxima banca estava mexendo uma panela grande de metal. Caiu se perguntou o que poderia ser. Olá, este é o Caiu. Ele está experimentando comidas novas hoje. Prazer em conhecê-lo, Caiu. O que está mexendo? É curry. Curry é uma comida muito popular em um país chamado Índia. E é cheio de temperos interessantes. Esse aqui é apimentado. E esse aqui é suave. Caiu nunca tinha ouvido falar da Índia ou curry antes. Índia? Onde é isso, vovô? Índia é um país do outro lado do mundo, Caiu. Pode nos dar um apimentado e um suave, por favor? Obrigado. Comerei o apimentado. Perfeito! Caiu notou que o rosto do vovô começou a ficar vermelho. O que foi, vovô? O curry apimentado é muito forte para seu avô, Caiu. Aqui, tome isso. Uma bebida feita com iogurte chamada lassi. Irá ajudar a refrescar. Obrigado. Muito melhor. Curry apimentado parece assustador. Caiu queria experimentar todas as comidas, mas ele não queria comer nada muito apimentado. Tudo bem, Caiu. Este é apenas um pouquinho apimentado. Prometo. Caiu sentiu um pequeno formigamento na boca dos temperos, mas não deixou sua face vermelha como o vovô. Não é nada apimentado. Acho que devo comer o suave da próxima vez também. Obrigado pelo curry. Olá, querem experimentar o sushi? Meu favorito. Sushi? Isso mesmo. Sushi é de um país chamado Japão. É feito com arroz e peixe cru. Caiu não gostou nada da ideia de peixe cru. Peixe cru? Pode nos dar três, por favor? Um para mim, um para a vovó e um para o Caiu. Experimente. Nunca se sabe. Pode se tornar o seu favorito. É muito estranho. Não posso comer, vovô. Diferentes pessoas gostam de diferentes comidas. Eu sei. Que tal você e vovó acharem um banco de piquenique e levarei algo que você adorará? Vovô havia trazido algo, mas ele estava mantendo segredo. O que tem aí, vovô? Terá que adivinhar. Caiu gostava de adivinhar. Ok. E se eu disser que é feito misturando farinha, ovos e água? Ok, bem, e se eu disser que essa comida vem de um país chamado Itália? Ah, eu sei! Pizza! Quase! E se eu disser que essa é sua comida favorita no mundo inteiro? Caiu sabia o que vovô estava escondendo. Espaguete! É isso aí! É meu favorito! Tão bom! Caiu se divertiu muito experimentando comidas variadas na feira. Mas ele adorava o seu espaguete. Caiu estava na praia com mamãe, papai e Rose. Papai iria levá-lo para explorar. Pronto para explorar as piscinas de rochas, Caiu? De onde vieram as piscinas de rochas? Elas não estavam aqui antes? Elas estavam. Você não podia vê-las porque estavam escondidas embaixo d'água. Quando a maré baixa, pequenas partes do mar ficam entre as rochas, incluindo animais marinhos que estavam escondidos lá.
Caillou não gostava da ideia de animais marinhos escondidos. Mas e se acharmos algo assustador? Como um tubarão? Não se preocupe, Caillou. Não haverá tubarões. Siga-me. Promete? Prometo, Caillou. Mas cuidado, algumas rochas podem ser escorregadias. Divirta-se, Caillou, e cuidado. Eu e a Rose vamos escrever uma mensagem na areia para mostrá-lo quando voltar. Ok, mamãe. Vê algo nessa aqui, Caillou? Caillou olhou bem, mas não pôde ver animal algum. Não, está vazia. Tudo bem, continuamos explorando. E esta aqui? Eu vi algo! Era um tubarão! Não acho que era um tubarão, Caillou. Vem olhar de novo. Caillou olhou de novo. Não era um tubarão, afinal. Oh, é apenas um peixe pequeno. Olha ali, tem outro e outro. Há muitos para contar. Os peixes poderão voltar ao mar quando a maré subir, não é? Correto, Caillou. Você é um bom explorador. Vamos ver o que mais podemos achar? Caillou deu tchau para os peixes e foi procurar mais animais. Caillou estava dando passos cuidadosos. Ele não queria escorregar e molhar seus shorts. Uau! Caillou, venha ver! No fundo da piscina, Caillou viu algo muito estranho. Papai, não é um animal marinho, é só uma flor. Mas flores não crescem embaixo d'água. Cresce? Parece um pouco com uma flor, Caillou, mas é na verdade um animal chamado anêmona marinha. Anêmona. Anêmona. Conseguiu! Caillou achou que a anêmona marinha era a coisa mais estranha que tinha visto. Papai, ajuda! Ele me pegou! Fique parado, Caillou. Não está tentando machucá-lo, viu? É apenas um caramujo. É muito gosmento. Papai, olha ali! Muito bem, Caillou. É um pequeno siri. Caillou gostou de como o siri movia de um lado para o outro. Ele estava dançando. Olha, papai, eu sou um siri. Siris podem viver na terra e no mar. Quer ver mais de perto? Por favor. Cuidado, papai. Tudo bem, Caillou. Apenas tenho que evitar suas pinças. Dói, papai? Não, ele é muito pequeno. De todos os animais marinhos que Caillou tinha visto aquele dia, o siri era o seu favorito. Bem, melhor irmos, Caillou. A maré irá subir em breve e não queremos molhar nossos pés. Tchau, senhor siri. Mamãe! Oi, Caillou. E aí, como foi nas piscinas de rochas? Vi todos os tipos de animais marinhos. Meu favorito foi o siri. Olha! Que ótimo, Caillou. Bem, Rose e eu estávamos ocupadas também. Uau! É seu nome, Rose. E aquele é meu nome. Estive ensinando Rose suas letras. Ótimo, Rose. Não se preocupe, Rose. Agora todos os animais que encontrei poderão ler nossos nomes. Ah, não! Um siri! Clic, clic! Caillou adorou conhecer todos os animais marinhos nas piscinas de rochas. Aprender na praia foi muito divertido. Caillou e seus amigos estavam no parque. Caillou estava muito animado porque hoje eles iriam jogar futebol. Ok, pessoal. Estamos prontos para jogar futebol? Estamos prontos, vovô. Você será do nosso time? Não, eu serei o juiz.
Meu trabalho é fazer com que todos sigam as regras e divirtam-se. Eu farei mais de 100 gols! Você pode, Léo, mas o mais importante é que joguemos como um time. O que precisamos fazer primeiro é aquecer um pouco. Caio estava um pouco confuso. Aquecer? Mas não está nem frio. É um tipo diferente de aquecimento, Caio, para aquecer os nossos músculos. Olhe, copie o que faço. Primeiro, toque seus pés. Depois, alcançamos o céu. Então, giramos para a direita e então giramos para a esquerda. E, finalmente, rodamos nossos quadris. Assim. Isso, Rose. Aqueça conosco. Caio achou o aquecimento muito divertido. Pronto, terminamos. Agora estão aquecidos e prontos para jogar. Vamos! Boa sorte, Caio! Ok, todos prontos? 3, 2, 1... Caio driblou a bola pelo campo. Ele queria marcar um gol. Aqui, Caio! Passe pra mim! Estou livre, Caio! Caio podia ouvir Sara e Léo, mas ele queria marcar um gol sozinho. Caio estava bem triste. Ele quem deveria ter marcado. Vamos lá, Caio. Seus colegas precisam de você. Não é justo, vovô. Eu queria marcar um gol. Futebol é um jogo de time, Caio. Você, Sara, Léo e Clementina têm que trabalhar como time e marcar um gol juntos. Veja, deixa eu lhe mostrar. Ok, Caio. Veja se consigo pegar a bola. Ah, não. Agora Léo está com a bola. Viu? Se trabalharem juntos como um time, é muito mais fácil. Caio viu que todos deveriam trabalhar como um time. Ok, vovô. Acho que estamos prontos para jogar agora. Ótimo! Caio driblou a bola até o gol novamente. Passe, Caio! Passe aqui! Caio parou de driblar e passou a bola para o Léo. Oba! Muito bem, pessoal! Foi um ótimo gol, Sara! Obrigada, Caio! Conseguimos todos juntos! Caio correu atrás da bola, mas era difícil pegar. O outro time a estava passando por todo lugar. Ah, não! Ótima defesa, Clementine! Obrigada! Clementine chutou a bola alto e Caio e Léo correram atrás dela o mais rápido que puderam. Fique pronto, Caio! Essa era a chance de Caio. Ele mirou e chutou a bola direto no gol. Conseguimos! Fizemos outro gol! Bom trabalho, time. Foi um gol muito bom que marcou, Caio. Não foi só eu, vovô. Todos trabalhamos como um time. Eu sou um monstro assustador. Ok, time. Prontos para irem de novo? Sim! Vovô procurou pela bola, mas não pôde vê-la. Ei, alguém viu a bola de futebol? Rose, volte! Caio estava muito feliz por ter feito um gol, mas estava mais feliz por estar em um time com todos os seus amigos. Era uma
manhã ensolarada e mamãe e papai haviam levado Caiu em um passeio misterioso. Ele estava animado para descobrir aonde estavam indo. Onde estamos, mamãe? Descobrirá logo, Caiu. Quero saber agora. Caiu estava entediado por estar no carro. Parecia que estavam dirigindo há horas. Caiu olhou ao redor, mas não havia nada por perto. Não há nada aqui. Onde estão os prédios? Este é o Parque Nacional, Caiu. Não tem nenhum prédio. Apenas milhas e milhas de natureza e ar fresco. Então, o que faremos aqui? Vamos fazer um... piquenique! Caiu achava um piquenique uma ótima ideia. Ele estava faminto. Quando o piquenique acabou, Caiu tinha muita energia. Ele não conseguia ficar parado. Podemos explorar agora? Quero encontrar um leão ou um tigre. Eu acho que não tem nenhum desses aqui, Caiu. Mas tem vários pequenos coelhos e esquilos. E agora há um urso também! Teddy! Caiu não gostava tanto de andar pela floresta. Ele achava um pouco entediante. Com licença! Caiu virou-se e viu um homem vestido de maneira estranha com um chapéu grande os alcançando. Oi, sou Bob. Um dos monitores do parque. Acho que deixou cair isso, carinha. Caiu estava confuso. Por que o homem estava com seu lixo? Não, está vazio. Então não preciso mais. Você não deve jogar coisas no chão depois de usá-las. Deve certificar-se de jogá-las no lixo. Por quê? Bem, se todos jogassem seu lixo o tempo todo, o parque seria uma bagunça. E alguns animais poderiam confundir com comida e se machucar ao tentar comer. Caiu não gostou de como aquilo soava. Ele não queria que os animais se machucassem. Ah, não! Eu irei jogar no lixo mais tarde, então. Esta é uma ideia muito boa. Melhor ainda, você pode reciclá-los. O que é reciclar? É quando reutilizamos coisas para fazermos outras, como esta sua garrafa. Papai, o monitor Bob pode caminhar conosco. Claro que pode! Caiu queria saber mais por que reciclar era importante. Que tipo de coisas podemos reciclar? Bem, você pode reciclar latas, papelão, papel, vidro e plástico. Mas depois deve lembrar-se de não pôr tudo numa mesma lixeira. E depois, Bob? Quando você recicla uma coisa, ela é destruída e transformada em novas coisas. Como um círculo, rodando, rodando. Exato. Muito, muito bem. Depois de uma longa caminhada, Caiu e sua família estavam prontos para ir para casa. Com licença. Obrigado por me ensinar tudo sobre reciclagem. O prazer foi meu. Aqui algo para você, Caiu. Um para você e um para Rose. Uau! Obrigado! Eu sou Caiu, o monitor do parque. Tchau, monitor Bob! Espere! Temos que manter o parque limpo. Caiu adorou explorar a natureza hoje. Ele mal podia esperar para ser Caiu, o monitor do parque, novamente. Caiu e Léo estavam se divertindo brincando juntos no parque. Léo trouxe seu caminhão verde favorito para mostrar a Caiu. Uau, Leo! Seu caminhão é tão legal! Trarei o meu vermelho amanhã e apostaremos corrida. Ok, mas o meu será o mais veloz. Vamos ver. Hora de ir, Caiu. Mas não quero ir. Eu e o Léo estamos brincando. Você pode terminar seu jogo amanhã, então. Tá bem. Até amanhã, Leo. Tchau, Caiu.
dia seguinte, Caio estava muito animado para brincar com Léo no parque. Ele pulou da cama e ficou pronto o mais rápido que pôde. Mamãe! Caio estava coberto de pintas vermelhas. Ele não sabia o que eram, mas elas coçavam muito. Mamãe! Nossa, parece que você está com catapora. Catapora? São pequenas pintas que coçam. Nada com que se preocupar. Mas lembre-se de não coçá-las, ou irá ficar pior. Vou preparar um banho para você não se sentir pior. Enquanto mamãe preparava o banho, Caio ficou se olhando no espelho. Ele tentou contar quantas pintas vermelhas ele tinha. Seu banho está pronto. Caio sabia que não podia coçar, mas ele não conseguia. Caio, sem coçar. Mas coça tanto, mamãe. Se não coçar e tomar muitos banhos, suas pintas irão desaparecer mais rápido. Caio não sentia tanta coceira na banheira e brincar com o patinho o ajudou a esquecer. Quack! Quack! Como está aí, Caio? Acho que estou pronto para sair e brincar com Leo agora. Não coça mais. Sinto muito, não pode sair de casa hoje, Caio. Você está doente. Precisa ficar em casa e descansar. Caio estava muito triste por não poder ir brincar de caminhão com o Léo. Afinal, ele não sentia mais coceira. Não pode ver Léo até que as pintas desapareçam. Senão deixará Léo doente também. Caio não queria deixar Léo doente, então ele ouviu a mamãe e voltou para a cama. Caio estava ficando entediado de esperar suas pintas sumirem. Ele achava muito difícil não coçar. Elas coçavam muito. Caio, está se coçando? Não consigo, mamãe. Elas coçam muito. Eu tenho um creme especial que pode ajudar. Mamãe, faz cócegas. Quando mamãe terminou, ela pegou uma folha de adesivos. Pra que esses adesivos? É surpresa! Mamãe colou as pintas vermelhas no dinossauro de Caio. Meu dinossauro também tem catapora. Logo, eu e o dinossauro vamos nos sentir melhor. Aí podemos brincar com Leo. Na manhã seguinte, Caio olhou-se no espelho. Suas pintas estavam finalmente desaparecendo. Mamãe, venha ver! Que bom, Caio. Você está quase curado. Caio mostrou à mamãe que seu dinossauro tinha menos pintas também. Eu e o dinossauro podemos ir brincar lá fora? Quero mostrar meu caminhão para o Léo. Ainda não, Caio. Você tem que esperar que a catapora tenha sumido completamente. No dia seguinte, todas as pintas de Caio haviam desaparecido. Ele pegou seu dinossauro e caminhão e correu para dar as boas notícias a todos. Mamãe, papai, olhem! Tcharã! Vejo que as suas pintas e as pintas do dinossauro sumiram. Sim, posso ir brincar agora? Sim, Caio, pode ir após o café. Pode acordar a Rose para mim? Rose, adivinha? Minhas pintas sumiram, então vamos para o par. Agora, Rose estava coberta de pintas. Catapora! Mamãe, vem cá! Caio sabia o que havia acontecido com Rose. Olha, mamãe, agora Rose tem catapora. Não se preocupe, irei cuidar de você. Não quer ir ao parque brincar com Léo de caminhão? Hoje não. Doutor Caio precisa cuidar de Rose. Aqui, se tomar vários banhos e não coçar, você ficará sem as pintas, como eu e meu dinossauro. Rose sabia que iria sentir-se melhor logo com o Doutor Caio cuidando dela. A família de Caio estava a caminho das compras, mas papai passou direto pelo mercado. Caio estava confuso. Papai, passou a loja. Não vamos ao mercado hoje, Caio?
nós vamos a um lugar chamado Feira do Produtor. O que é Feira do Produtor? É o lugar onde os fazendeiros trazem tudo o que cultivam. Tem comida lá? Sim, muitas comidas, Caiu. Quando chegaram, Caiu viu que a Feira do Produtor era bem diferente do supermercado. Toda a comida estava em mesas com um fazendeiro atrás de cada banca. De onde veio toda essa comida, papai? Os fazendeiros cultivam sua comida e a trazem direto para cá. Tudo muito fresco. Caiu procurou bananas, mas não podia vê-las em lugar algum. Mamãe, onde estão as bananas? Bem, Caiu, essa comida é cultivada aqui. Mas bananas vêm de muito, muito longe. Bananas não crescem aqui? Não, as bananas vêm de tão longe que precisam de um avião para chegar até o mercado. Caiu gostou de imaginar bananas voando de avião. Então Caiu lembrou-se de algo. Morangos podem crescer perto daqui. Eu vi a vovó cultivá-los em seu jardim. Correto, Caiu. Mas eu não vejo nenhum morango. É porque é primavera. Você não pode comer morangos até que estejam maduros. E eles não estarão até o verão. Haviam mais que apenas frutas e vegetais na feira. Eles passaram por uma banca de queijos com vários queijos fedidos. Caiu experimentou um feito de leite de cabra ao invés de leite de vaca. Ele achou o gosto engraçado. Bué! Se tem leite de cabra, quer dizer que tem cabras por perto também. Acho que tem um logo ali, Caiu. Caiu nunca tinha estado tão próximo de uma cabra antes. O fazendeiro até o deixou alimentá-lo diretamente de sua mão. Aquela moça é fazendeira? Seu chapéu parece bobo. Ela é um tipo diferente de fazendeira. Ela cria abelhas e vende seu mel. O chapéu a impede de ser picada pelas abelhas. Caiu experimentou o mel em um palito. Estava delicioso. A fazendeira foi simpática e deixou Caiu experimentar seu chapéu. Como estou, Rose? Engraçado! Em outra mesa, Caiu viu uns vegetais longos e finos. Mamãe, o que são aqueles? Ah, eles são aspargos. É um vegetal. Aspargos! É um nome engraçado. Caiu gostou tanto da palavra que disse várias vezes. Asparguza! Compramos alguns? Tem uma receita de sopa maravilhosa. Mas preciso de mais um vegetal, Caiu. Pode me ajudar? Que tal aquelas cenouras? Estão cobertas de lama. É porque elas foram puxadas direto do solo esta manhã, Caiu. Frescas da fazenda. Em casa, Caiu lavou os vegetais enquanto mamãe os cortava. Eles colocaram os ingredientes que compraram no liquidificador. Quer apertar o botão, Caiu? Sim, por favor. Na hora do jantar, todos tinham uma tigela de sopa. Caiu provou, mas não tinha certeza se gostou. O que achou, Caiu? Não é tão bom quanto o espaguete, mas foi divertido escolher todos os vegetais. Bem, terá que terminar seu jantar se quiser sobremesa. Mamãe trouxe tigelas de sorvete com mel da feira. Caiu achou que era a melhor coisa que ele havia provado. Podemos voltar à Feira do Produtor em breve? Sim, Caiu. A próxima será no verão. Então veremos o que eles têm. Talvez eles terão os morangos! Caiu teve que acordar cedo hoje para ir a um lugar especial. Acorde, Caiu. É hora de ir em uma aventura fantástica. Que tipo de aventura, papai? É surpresa? Que tipo de surpresa? Não posso revelar a surpresa, Caiu, mas será muito molhada. Molhada? Caiu ouviu vovô chegar lá embaixo e mal podia esperar para abraçá-lo forte.
Vovô, por que esse chapéu engraçado? É meu chapéu da sorte especial, Caiu. Sempre que o uso, ele me traz sorte. O que o faz da sorte? Ah, terá que esperar para ver, Caiu. Caiu não tinha ideia para que servia o chapéu bobo do vovô, mas mal podia esperar para descobrir. Aquilo são peixes? Uau! Nós vamos pescar! E você não pode ir pescar sem seu próprio chapéu da sorte. Caiu estava tão animado. Ele sentiu-se como um pescador de verdade. Estou pronto. Vamos! Bem, espere. Primeiro precisamos de comida para os peixes. Caiu e vovô entraram em uma loja no lago chamada Loja de Isca. Estava cheia de minhocas e insetos. Você pode comprar insetos, vovô? Peixes adoram comer insetos. Eles ficam na linha de pesca e os peixes nadam direto até nós. Papai voltou com um balde cheio de minhocas. Caiu estava muito surpreso. Eca! Minhocas! Peixes adoram comer minhocas. É como pão com geleia para eles. Os pescadores esperaram pacientemente para pegar peixes. Mas Caiu tinha dificuldade em ficar acordado. Ainda era muito cedo. Quando os peixes virão comer, eles não estão com fome? Shhh! Temos que ficar muito quietos. Se fizermos barulho, espantaremos os peixes. Caiu tentou ao máximo ficar quieto. Ele ouviu a água fluindo e o carretel dos pescadores sentados ao lado. Olha ali! Aquele homem pegou um peixe! Jogou o peixe de volta à água, papai? O peixe era muito pequeno para ser pescado ainda. Ele jogou na água para que ele possa crescer primeiro. Caiu estava ficando cansado de esperar e ter que ficar parado. Por que não pegamos nada ainda, papai? Onde estão os peixes? Quando você pesca, tem que ser muito paciente. Como o vovô, ele tem muita experiência. Caiu e papai olharam para o vovô. Ele havia pegado no sono. Por que não fazemos uma pausa? Papai e Caiu foram ver os barcos de pesca. Os pescadores estavam descarregando caixas de peixes. O que os pescadores farão com todos aqueles peixes? Eles irão vendê-los ao mercado, então as pessoas os compram para comê-los. Caiu queria muito levar um peixe para casa. Se pegarmos um peixe, poderíamos comê-lo no jantar. Podemos tentar de novo? Claro que podemos, Caiu. Caiu estava muito determinado em pegar um peixe. Ele ficou o mais parado possível e esperou pacientemente. Está fazendo um ótimo trabalho, Caiu. Shhh! Papai, vai assustar os peixes. De repente, Caiu sentiu um puxão em sua linha de pesca. Papai, eu peguei um! Rápido! Recolha, recolha! Caiu recolheu sua linha. Havia um pequeno peixe se mexendo no anzol, mas ele caiu de volta na água. Ah, não! Mas eu esperei e esperei! Não se preocupe, Caiu. Mais sorte na próxima vez. Apenas continue praticando. Caiu estava feliz por ter ido pescar, apesar de não ter pego nada para levar para casa. Todo esse ar puro me deixou com fome. Mas ainda não pegamos nada. Vovô teve uma ideia. Eu sei onde sempre tem muitos peixes. Aí está o meu pequeno pescador. Uau, é um peixe muito grande. Muito bem, Caiu. Onde você o pegou? Caiu não conseguia parar de rir. Nós pegamos na peixaria. Era um dia ensolarado e Caiu estava brincando em seu quintal. Anda, cavalinho! Caiu ouviu alguém rindo no quintal ao lado. Havia uma garotinha que ele não conhecia. Oi,
Meu nome é Caiu. Quer brincar comigo? Olá, sou Isabel. Se Caiu. Isabel usava palavras estranhas. Caiu não entendia tudo que ela dizia. Mamãe me deu bolinhas novas. Quê? Caiu sentou-se e jogou suas bolinhas pelo gramado. Você pode ser bolinhas vermelhas e eu azuis. Rojo! Caiu não havia ouvido aquelas palavras antes. Ele gostou de como soavam. Rojo? Quando o jogo acabou, Isabel tirou um coelhinho branco de brinquedo do seu bolso. Caiu estava muito curioso. Uau! Quer ser minha amiga? Isabel sorriu para Caiu e concordou. Ela tocou sua bochecha com o coelhinho. Sim, mas primeiro você deve me salvar daquele dragão. Dragão? Aquele é o Gilbert. Não, é o dragão assustador. E o tesouro? Vai precisar de uma espada. Caiu estava animado. Ele sabia que juntos poderiam derrotar qualquer dragão. Atacar! Caiu, o que estão fazendo? Eu e Isabel estamos lutando contra o dragão. Você tem muita imaginação, Caiu. Essa é a princesa Isabel. Ela mora no Castelo Vermelho ao lado. Bem, prazer em conhecê-la, Isabel. Agora vamos, Caiu. É hora do jantar e Gilbert precisa descansar. No jantar, Caiu contou a todos sua aventura com a princesa Isabel. Então o dragão rugiu! Caiu, por favor, não fale de boca cheia. Isabel tinha uma palavra engraçada para as bolinhas. Rojo. Não, Caiu. Rojo significa vermelho em espanhol. Ela estava lhe dizendo a cor da bolinha. Por que ela fala espanhol? Porque Isabel é da Espanha. Eu conheci seus pais hoje. Eles irão voltar para a Espanha amanhã. Espanha? Onde fica? Bem, aqui é onde estamos. E aqui é onde Isabel mora. Eu não quero que ela vá. Caiu estava muito chateado. Ele não queria perder sua nova amiga. Fique tranquilo, Caiu. Embora Isabel esteja voltando para a Espanha, vocês ainda podem ser amigos. Dê algo a ela como recordação. Isso deu uma ideia a Caiu. No dia seguinte, era a hora de Caiu despedir-se de Isabel. Tenho um presente para você. Para não se esquecer de mim. Rojo. Gracias, Caiu. Isso é para vencer o dragão. Uau. Adiós, Caiu. Adiós, Isabel. Uns dias mais tarde, Caiu estava terminando sua aventura. Mas não era tão divertido sem Isabel. Tenho uma surpresa para você no computador. Caiu estava muito animado, então correu para o computador. Mas quando ele chegou, a tela estava apagada. Ele estava confuso. Olá, Caiu! Isabel! Isabel segurou a bolinha vermelha que Caiu havia lhe dado. E ele segurou o coelhinho branco que ela havia dado a ele. Ele estava muito feliz por ver sua amiga novamente.